Esse lado aqui a água tá mais limpa. É bonito, galera. Porém, peixe que é bom, nada, viu?
Deu uma saidinha aqui minha câmera. Deu uma saidinha. Que a câmera tava bipando, né? Como se tivesse dado alguma pane, alguma coisa. Aí tive que tirar a bateria dela. O local é bonito. Muito bonito mesmo. Porém, peixe. Tem peixe não por aqui não. Vamos entrar de novo. Deixar a caixa estanca aqui secar. Vai mergulhar de novo. Olha o local. Como é bonito. O local é bonito. Peixe não tem. Tem não. É batido. Muito batido. Olha o Geraldo, tá lá, ó. Cabeça de fora. Deixa a caixa aqui secar um pouco, nós já mergulha. Nós passa lá pro outro lado, vai descendo. Galera, o local aqui é bonito, muito bonito. Agora, tem peixe não. Batido, batido. Tô alto aqui, ó.